Pessoal, beleza? Isaías da Box, vídeo legal pra vocês, dica bacana. Hoje Corsinha 1.0 2008. Carrinho se encontra aí batendo muito a parte superior do motor, um tec-tec terrível. Veja aí, comando de válvula totalmente comido, totalmente destruído. Iremos trocar aqui comando de válvula, balancim que aciona a válvula, retentores de válvulas. Com relação aos tuchos, eu irei retirá-los, fazer uma boa higienização, descarregar o óleo velho que se encontra dentro desses tuchos, montar de volta, montar com os retentores de válvula novinho e vai ficar suave. Mas eu quero mostrar para vocês aqui é outra coisa. Pessoal, olha só a situação que se encontra essa proteção. Tudo isso aqui é fuligem da correia dentada. Observem só, olha só. Isso aqui é material da correia. Esse carro, se ele anda um pouco mais, essa correia fragilizar, quebrar e causar um prejuízo imenso ao cliente, beleza? O que temos aqui? Observe que foi feita uma manutenção de correia, provavelmente não tem muito tempo, a correia não tem aspecto de velha, porém essa correia está toda judiada. Apertaram demais aqui, não teve como tirar, teve que romper aqui para sair a peça, lá embaixo do mesmo jeito. O que vai ser feito nessa situação aqui? Irei trocar esse protetor da correia aqui, iremos trocar essa correia, assim como o tensor da correia. Vou dar uma atenção para aquela engrenagem lá embaixo que ela costuma desgastar e fica tendendo a jogar a correia para um lado ou para o outro. E vamos dar uma atenção para essa bomba de água também. Mas o que mais chama minha atenção aqui, pessoal, é a posição em que esse tensor foi tensionado. Eu vou pegar aqui por baixo, para vocês terem uma ideia melhor. Veja aí. Esse tensor está tensionado no sentido no sentido horário, quando na realidade o certo é no sentido anti-horário. Vou mostrar para vocês aqui, para vocês terem uma ideia aqui de ser mais didático. Não é muito legal filmar assim, essa posição é cruel. Observem aqui que esse tensor, ele está tensionado no sentido para cima, ele tinha que estar tensionado no sentido para baixo. O tensor ele tem um furo excêntrico, o furo é lateral, não é central. Ao fixar a haste do tensor aqui no alojamento da bomba de óleo, colocar o parafuso aqui ao centro, a gente coloca um alicerce aqui, tensiona esse tensor, no caso da GM, no sentido aqui da polia aqui embaixo, no sentido anti-horário, tá? Por exemplo, quem aciona assim para cima no sentido horário é Volkswagen, tá bom? Então, GM é para baixo. Tranquilo, pessoal? Dica bacana aí. Pessoal, vamos pesquisar, estudar e descobrir como funcionam as coisas. Tudo fica mais fácil. Pode ser que só o fato de estar tensionado da maneira errada aí já pode estar comendo essa correia. Mas tem possibilidade aí de ter mais coisas comprometendo aí o funcionamento dessa correia, beleza? Pessoal, dá moral para nós. Se inscreve nesse canal. Compartilha nosso conteúdo. Dê like no nosso vídeo. Tamo junto. Abraço.